When I wanna race, so mad is not a record of two things. Me conta, você conseguiu convencê-la a fazer? Vamos lá, galerinha, vê se fica rápido. Eu já te disse o que vai acontecer. A Virgínia da fisioterapia, ela teria naturalmente que parar de mentir e aceitar que agora pode andar sem maiores complicações. Ai, por favor, abra a janela, eu preciso respirar um pouco de ar puro. Vamos ver quem que vai ganhar, hein, mano. Cara, eu odeio iPhone. Eu não gosto de iPhone, não, também. Tá do lado. Vamos ver quem que vai ganhar essa bagaça. Já zerou? O que, Felipe? Ah, não, o Doors. Doors teve. Eu não passo da décima porta. O jogo é difícil, hein? Esse jogo aqui não é pra. É, primeiro lugar ganha 10 Robux, 15 Robux, perdão. Segundo lugar ganha 10. E terceiro lugar ganha 5. Esse jogo aqui não é pra qualquer um, não. Fica o seu nome do dinheiro que você tivesse e fosse o número de celular da sua mãe, qual seria? Vixe, o da minha mãe, nem sei o da minha mãe qual que é. E aí, X Star, tudo bem? É, galera, é só clicar aqui, ó. Clica nesse link aqui, ó, o Anjo Limp, ó. E entra, tenta ganhar Robux, mano. Só clicar nesse link aí, mano. E já dá play no bagulho que você já entra aqui. Ô, Esther, fica de olho se não tem hack, tá? Ásia? O que você tá fazendo aqui sozinho? Ai, meu Deus do céu. Tudo bem com você? Tô um pouco agitada. Ah, se zangou. Esse jogo é meu, por isso que eu tô voando, tá, galera? Você esse jogo assim? É meu. É o nome dele. Não, é perder não, mano. Tá todo mundo no mesmo barco, velho. É um avanço importante. Por que você se zangou? Volker estava falando comigo. Já perdi. Ô, meu gatinho aqui, não é nada mais gostoso do que abaixar o meu piote. E? Ô, o gatinho ali. Ele está sempre confuso, incapaz de lembrar, procurando por algo. Ele está tão vulnerável, velho. E? Por que você está tão obcecado? Ele não tem ninguém. Velho, seu corveiro, ele ficará mais humano. Eu sou a única que pode ajudá-lo. Ele se abre comigo. Agora que ele avançou dessa forma... Bora lá, galerinha! Faça o Nick! Vamos ver quem que vai ganhar, hein? Tem gente chegando no final, amigo! Caiu! Caiu, hein, pai? Caiu! Caiu também! Vou assinar prêmio no Roblox, aí sim, Tamir! Ganhou na Mega da Virada, né? Do que você está falando? Ganhou na Mega da Virada, né, filho? Cheio da grana. Vou colocar a música do Tubarão, te amo. É, mete bala, te amo, biquinho, te amo, mete bala. What a reason when I'm running when I'm crazy. Random man, I'm running when I'm crazy. Desculpe, Kati. Qual o seu nome no Roblox? Quick G, mano. Pode me adicionar. Quick, consegui Nitro Gatos de 3 meses. Consegue um pra mim também. Mete bala. Te amo, Quickinho. Te amo. Lá ele. Eu quero Nitro também. Like, like, um likezinho pra 170 milhões. Quick, me deixa voar.
Na próxima evento eu devo ser jogado de voador. Want to be free. I want to be free. I run to be free. Want to run to run. Want to run to be free. I run to be free. God no. Want to be something free. Yeah. We run to Miami to you. Critics eat a funny, funny too. Like it, meu pup. When I want to, it's fun. I run to be free. Oh, I run to be free. Oh, I run to be free. Oh, I run to be free. E aí, Laura, tudo bem? Galera que vai chegando, seja bem-vindo daqui a pouco. Mais um sorteio de... Quick, tu faz o que quando não tem live? Fico editando vídeo, fazendo historinha de Raven... De Brook Raven. Quick, se tiver 5 cuecas, sai fora, mano. Bom dia. Felipão! Galera que vai chegando... Seguir bem-vindos e bem-vindas. Minha skin é meio troll. Anjo, a luz do sol tá me acordando. Não vai embora, estou te amando. Por favor, não me deixe só. Ai, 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 ai. Preciso de informações sobre o complexo residencial de Sulimana. Linda menina! Olha! Quick, tem vaga de moderador? Última vaga ficou pro Gian. Deixa aí, Márcio Pereira, galera, ó. O sorteio, pra participar do sorteio, tem que ter deixado like e comentário nos dois shorts. O Márcio Pereira sempre vai. Vai lá, Márcio. Nos dois shorts aí, um é do padeiro e o outro é o da máscara. O Pixel não foi também. Boa, mano. Esse jogo é pior que Doors. Porra, porra. Salve, crazy, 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 crazy. Oh, yeah. Ninguém ganha desse jogo. Esse game é Raymond Friend. Está literalmente do nome do canal. É, seu Jean da bobeira, alguém pega a vaga. Não é assim não. Escreve o nome do Roblox, por favor. Assim, ó. Quick. G assim, ó. Inseration. Oi, Laurinha do Macarrão. Essa é a Laurinha. Do meu caviar. Não é pirulé nem pirulito. É a Laurinha no palito. Para, Quick. E Alex, seja bem-vindo. Quick, é um jogo difícil, ainda tô tentando jogar o Blocks em pé. Opa, um ganhou aqui, hein? Quem que é esse Cauã aqui? É hack? Quem que é esse Cauã Victor aqui? É hack, né? Está bem. Então devemos incluí-la na negociação. Eu tive uma ideia. Que tal nós três nos jantar para a negociação? Bem, parece perfeito.
Excelente. Está bem, eu vou avisar que... você do jantar. Doutora Adélia, bom dia. É, desculpa interromper, mas eu trouxe o relato dos horários. O homem que perdeu a memória. Muito obrigada. Eu vou verificar. Muito ruim, muito ruim, muito ruim. Aqui, aqui. Vocês vêm aqui. Depois vocês vêm aqui. E vêm aqui e pronto. Vamos ver os primeiros colocados. Ai, meu Deus, como é bom ser vida louca. E o meu gatinho ganhou em primeiro lugar. E em segundo lugar, Felipeno. Rian Brooks. Rian Bragados ganhando em primeiro lugar. E em segundo lugar, ganhando... Quem será o terceiro? Quem será o terceiro lugar? Mano, eu errei o pulo no final ali. Mas você também é cabeção, hein? Quem que será o terceiro lugar? Galera que vai chegando, se inscreva no canal, galera, inscreva, deixa aquele like, like. Obrigado, Zer, marca aí pra nós. Galera que vai chegando, se inscreve, vai ter um sorteio, de dois sorteios de 5 Robux pra aqueles que não ganhar nada e pra aqueles que tá assistindo esse maior evento de Roblox aqui no YouTube. É Arthur, beleza? Desculpa aí, Arthur, desculpa se eu te magoei. Minha mãe fala que a música do Lady Gaga é uma bosta. Então eu vou cantar, só segura então, chama lá sua mãe. Ah, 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 ah. Ah, desistiu, né? Desistiu, isso aqui é bem a pouco. Chip, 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 dop, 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 yes, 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 yes. É, já passa assim, se não coloca alguma bomba. Felipe, mano, dança comigo, tudo rock, dança pra nós. My God. Eu vou lá buscar os caras, porque os caras é muito ruim. Olha, mano, eu já conheci tudo sozinho, bagulho, ó. Tranquilidade total, já morri. Se eu comprar um membro, eu vou voar. Don, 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 don. Yes, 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 yes. Figure, roll, dom, dom, dom. Yes, yes, yes. Foi muito bom, vocês viram cantando a música, né, mano? Tem um vídeo meu, uma história que eu fiz, que eu coloquei esse vídeo. Ó, oh, mano, ó, como o Quick é bom, ó. O Quick conhece todos os atalhos, tá ligado, menor? Ó, o Quick conhece todos os atalhos, tá ligado? Tu tá ligado e morri. Só desse chão onde o rei é peão com o laço na mão. Laço sem frear. E tanta emoção que eu vou lhe dizer que todos vamos ver. Vamos lá, campeão. Went to be free. Ui. Vamos ver quem vai ganhar. Ai, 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 ai. Ai, meu. Vai ver quem vai ganhar. Davi Adalto. Davi Adalto 007 e Samuel Pequeno aí, ó. Ganhando. Samuel Pequeno e Davi Adalto 007. Vou dar 5 gols pra ele porque eles merecem. Fala aí, Kamehameha. Rian Grado, Felipe Meno, Davi Adalto e outro cara que eu falei lá, quem que é mesmo? Esqueci.
Davi Adalto e Samuel alguma coisa. Vamos para o... Não, o Davi é Flanai. Galerinha! Em primeiro lugar, o gatinho. Não é nada mais gostoso que abaixar o meu fiote. O gatinho mais fofo do Brasil é o Rian Bragados, 190, liga pra polícia lá, ó. Rian Bragados? Rian Bragados, 190? É o Rian Brigadeiro, é, com Y. Não é nada mais fofinho que abraçar no meu fiote. Ganho 15 Robux, Rian. E em segundo lugar, ganhando 10 Robux. Florentina de Jesus, não sei se tu me ama, pra que tu me seduz? Felipe Minipolo! Ganhou 10 Robux, parabéns, amigo, você é um amigo. Em terceiro lugar! Manda de novo aí, Esther, por favor! Manda de novo aí pra mim, Esther! Mandou pra mim, produção? Não, já marca aqui rapidinho! Em terceiro lugar! Davi Adalto 0007! Davi Adalto 007! Ganhando aí, ó, 5 Robux! Também! Tá! Também eu vou doar pro Flanai! Flanai que chegou lá também! Jogo chegou ganhando 5 Robux! Vou doar também pro Samuel, mano. Samuel pequenininho, Samuel pequeno. Pequeno no tamanho, mas gigante no coração. Samuel pequeno. Não, tem... Qual que é o Samuel pequenininho mesmo? Qual que é o nick do Samuel pequeno aí? 5 Robux também pro Flanai, porque chegou no final. E o Messi e o Luke ganhou. Muito obrigado pela participação.